cabecinha que é boa. Não deu para finalizar, chamou o Thiago Maia. Thiago Maia vira o jogo na esquerda. Arrascaeta de cabeça para trás, o toque contra! Thiago Maia, Arrascaeta para trás, o Eric emenda de cabeça para estufar a rede do próprio gol. Um jogo truncado, um jogo pegado, a rivalidade é um suco de rivalidade. Vai Luiz Araújo para a bola, curtinha para o Ayrton Lucas. Aí prefere recomeçar com o Davi Luiz. Davi Luiz domina, tentou a bola em profundidade. Léo Pereira de cabeça para o Gabriel, dominou, bateu, gol! Danilo Simão Mani chegou a correr, depois ele parou. E a gente está revendo o lance de Léo Pereira para o Gabigol. Os jogadores do Flamengo comemoraram, o bandeirinha parou. Predestinado, está em campo 151 vezes com a camisa rubro-negra. Gabi, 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 Gabi. Gabigol é o nome da emoção! Flamengo, semifinalista da Copa do Brasil!